Coringa.
Uma ótima noite para você, fiel torcedor. Eu sou o Rico Vilaça pela agência Invasão Corintiana. Hoje com ele, grande jogador da história do Timão, Pedro Francisco Garcia, o famoso Tupanzinho inesquecível, talismã da Fiel. Tupanzinho, boa noite, que prazer, que alegria, que honra receber você para bater esse papo aqui com a gente. Está me ouvindo bem? Como é que você está? Boa noite a todos, boa noite, Rico, é um prazer estar falando com você. É gratificante, né? A gente sempre está junto, né? A torcida do Corinthians, sempre naquela emoção grande, né? E hoje bater um papo aí com vocês. Cara, e hoje eu fiquei muito emocionado, porque falar com você, Tupanzinho, é voltar nos meus tempos de criança, cara. E você era um jogador tão querido, tão carismático, com o seu cabelo característico, seu penteado, seu cabelinho, que a criançada copiava, né, Tupanzinho? E você chegou no Corinthians
para ser um grande jogador, jogou naquele esquadrão com o Neto, Ronaldo, Márcio, Giba, Wilson Mano, Jacenir, Guinei, o Mauro, Paulo Sérgio, vários jogadores que marcaram a história do Corinthians. E como foi a sua chegada, Tupanzinho? Para quem não sabe, né, o seu apelido é em relação à sua cidade, que é Tupã, no interior de São Paulo, cerca de 450 quilômetros, né, da capital de São Paulo, e o menino do interior que chegou, jogou em outros times, passou em peneiras e um dia chegou no Corinthians, Tupanzinho. É verdade, Rico. Eu só tenho a agradecer a Deus, né, por ter dado essa oportunidade de jogar, né, de ser um profissional. E eu comecei aqui em Parnaso mesmo, né, quando meu pai tinha um bar, a gente só tinha uma bola para jogar. Né, meu pai me deu uma bola e essa bola nós, com os amigos, a gente jogava. Depois eu fui para o São Paulinho, que era o time do Miguel aqui, um cara que eu devo muito também. Né, com 12 anos eu estava na escolinha já dele. Depois do Miguel, eu fui para o Tupã Futebol Clube, né, nos juniores, era o seu Mazei também, me deu uma oportunidade de jogar. Aí eu subi para o time de profissional, que foi o João Luiz, que me deu também uma oportunidade de jogar profissionalmente. E acabei me dando bem aqui e indo para o São Bento Sorocaba, né? São Bento eu fiquei 87, 1988 e 89. Aí eu joguei 88, né? Fiquei no banco, entrava, e 89 fui titular. Fiz uma grande campanha, um grande trabalho lá no São Bento Sorocaba. Devo muito ao São Bento também, pela essa oportunidade. E graças a Deus, depois de São Bento, aí fui para o Corinthians, né? Chegando no Corinthians, aí o primeiro brasileiro já começa com o título. Aí é bom demais, né? Ah, e você jogou muito, né, Tupanzinho? Lógico que muito se fala sobre o Neto, camisa 10. Inclusive, eu tô com a camisa, ó, número 10 aqui, Tupã. É a dele com a estrela, ó, do gol que você, né, marcou lá no Morumbi. Mas você sofria muitas faltas, você, o Fabinho, ali. Você era muito ágil, muito rápido, magrinho, mas corria, habilidoso. E você fez muitos gols pelo Corinthians, né, Tupanzinho? Quantos gols você fez no total antes da gente falar do super gol da final? Pela pesquisa, 54 gols, Rico. 54 gols pelo Corinthians, né, em 6 anos e meio de clube, né? 54 gols marcados. Mas o pessoal lembra daquele todo dia, né, Tupã? O gol que marcou, né, foi em 1990, né? O primeiro brasileiro, o primeiro gol, né, do título. Eu acho que todo mundo ganhou, né? A gente batalhou bastante. Eu, meu primeiro brasileiro no Corinthians, joguei vários jogos, fiquei um de fora, né? Então, acho que isso foi importante para a minha carreira, que eu dei uma sequência incrível, o primeiro brasileiro, né? E nós tínhamos um grupo fantástico e conseguimos aquele título lá para o Corinthians. E quem era a pessoa que mais você se relacionava daquele time, Tupanzinho? Ou o time todo era amigo, que vocês sentiam que tinham condições de conquistar? Porque até então o Corinthians não era tido como um time para beliscar. O Atlético era favorito, o próprio São Paulo. E o Corinthians foi chegando. E isso tem muito a ver com amizade, com grupo, com união, né, Tupanzinho? Henrico, na verdade eu me dava bem com todo mundo, né? Eu sempre fui um cara, sempre respeitei, né, desde a época que eu cheguei no Corinthians, no Campeonato Paulista, eu não estava jogando, eu fui de contrapeso, né, foi o Guinei que foi contratado mesmo, foi porque o Edgar de Moura queria, que era o presidente na época do São Bento Sorocaba, e eu acabei indo para o Corinthians e dando certo. Mas eu me relacionava bem com todo mundo, né, a amizade era tudo, sempre fui um cara simples, sempre indo na humildade, mas sempre tem aquelas pessoas que você consegue lidar mais, e você desabafar mais, conversar bastante. Então, eu conversava muito com o Fabinho, né? O Fabinho, que era o ponta direita, também era meio cabeludinho, o Fabinho, junto com o Márcio, né? Com o Mano. Então, tinha essas pessoas aí que a gente conversava mais, né? Tinha um relacionamento. E o próprio Guinei, né? Que era meu companheiro de quarto. Então, uma questão, assim, de afinidade mesmo, era eu e o Fabinho mesmo. Aí, o Fabinho, a gente sempre estava junto, né? Sempre saía para comer uma pizza junto, depois dos jogos. Então, eu me dava muito bem com o Fabinho. Tanto fora de campo, como dentro de campo. Eram várias tabelinhas. E nessa época, Tupanzinho, eu era adolescente, eu comecei a ir ao estádio, a frequentar o Morumbi, o Pacaembu, e assistir, tive esse privilégio de ver você jogando no Pacaembu, no Morumbi, junto com o Fabinho,
jogadores que se dedicavam muito, era um time muito guerreiro. Quando você vai ler a respeito desse Corinthians, Tupanzinho, fala assim, esse é um time que tinha muita raça, muito brilho, muita vontade. Como que era isso, Tupanzinho? Como que isso nasce num time? Porque essa característica é uma das que o corintiano mais adora, do time que nunca deixa de lutar, não desiste nunca. É verdade, um time que não tinha assim, estrelas, né? Entre aspas, a estrela mais era que eu sempre converso com eles também, era o Ronaldo, né? O Neto, o Márcio, o Mano, o Mauro, né? Então esses caras eram líderes, né? Tinha uma liderança sobre o grupo, então acho que se encaixou bem. E nós ali não corríamos, né? Nós não tínhamos preguiça, né? Era um time operário, um time que não tinha espaço para o adversário, a gente marcava sempre cada um no seu ali, sempre voltava no posicionamento. E encaixou também, acho que deu liga ao time, né? Acho que o time começou a crescer no meio do campeonato, ninguém acreditava. E quando o Corinthians classificou, é totalmente diferente. Aí o Corinthians cresce, né? A torcida, né? Eu acho que os jogos ali no Pacaembu, tanto quanto o Atlético, né, quanto o Bahia, depois que nós tiramos o Atlético ali, nós vimos que a equipe poderia ser campeã, né? Falamos, vamos em busca desse título, né? Ainda mais pelo presidente, né, o senhor Vicente Matheus, que queria muito esse título. Então, era cobrança, uma cobrança muito grande, mas todos sabiam da limitação do nosso time, mas quando nós entrávamos em campo, todo mundo, um corria pelo outro, um abraçava, um brigava, né, um reclamava com o outro, mas saindo dali era tudo normal. Então, acho que isso é a vontade de ganhar. Então, por isso que eu acho que hoje está faltando muito isso, a cobrança, né? Você cobrar do seu companheiro. Você perde uma bola, você volta para marcar, fica aí que eu volto na sua, você vem na minha. Então, a gente fazia muito isso em 90. Então, acho que foi um time que deu liga, um treinador, um preparador físico extraordinário, que era o Flávio Trevisan, que deixou a gente 100%, né? Bem preparado. Eu corri os 90 minutos, queria correr mais ainda, o Fabinho, mesma coisa, o Márcio, o Mano, ali, o Giba, o Jacenir, o Guinei, o Márcio, né? E o Marcelo de Jean também, o Marcelo e o Guiné ali se encaixaram bem, né? Então acho que deu tudo certo e graças a Deus conquistamos esse título. Ah, sem dúvida alguma, deu muito certo, porque depois de 30 anos, Tupã, olha como o tempo voa, né? Eu estou aqui tendo o privilégio de falar com você sobre esse momento tão maravilhoso da história do Corinthians. Tupãzinho, passa pra gente assim, como que você se sentia quando você entrava No estádio do Pacaembu e no Morumbi e via Fiel naquele tempo ainda com as bandeiras, com fogos. Como que era aquilo, Tupanzinho? E que momento também que você se lembra que a Fiel empurrou você, que você falou, poxa vida, aqui eu vou dar um gás ainda mais porque os caras não param de apoiar. Fala disso. Ô, Rico, era gostoso demais, né? Porque nós tínhamos um relacionamento bom com o torcedor, né? Nós saímos do Parque São Jorge ali, a gente já dava de frente com o torcedor, né? Era foto, era um abraço, né? Era um carinho. Na nossa época tinha as tias, né? Que a gente comentava, né? Tinha tudo 60, 50 anos, né? Vinha abraçar, ô, meus meninos, levava bolo pra gente, né? Levava um salgadinho. Então isso era gostoso, era uma família mesmo que em 90 que eu falo, porque a gente já saía com o torcedor ali, você na padaria ali, né, já encontrava o torcedor ali, já tomava uma coca, comia uma pizza, não gastava nada, e o torcedor do Corinthians é diferente, né? E a gente sempre fala que na vida é resultado, e nós estávamos conquistando esse resultado para nós termos essa tranquilidade para trabalhar. Eu acho que isso foi mais importante, né? Foi todo mundo com o mesmo objetivo, com a mesma pegada, e o torcedor abraçou essa ideia, né? Falou, pô, é um time limitado, mas é um time que quando entra dentro de campo se transforma, né? Então eu acho que isso aí foi bacana, que o time deu liga, a torcida veio em massa, com aquele jogo contra o Bahia no Pacaembu, nós tivemos que parar o ônibus lá em cima, perto da rua, tivemos que descer 10 minutos andando até chegar ao estádio, que não tinha como, né? Que o torcedor invadiu ali e fizeram para a gente descer junto com o torcedor. Ali eu acho que foi que nós ganhamos o título, né? No Pacaembu, os dois jogos contra o Atlético e contra o Bahia foi sensacional. Que não sai da memória da gente, né? Você sair no meio do torcedor, né? Pô, o cara vibrando, vamos ganhar, vamos lá. Então, e ficou muita gente para fora. E uma chuva, aí o time começa perdendo. Pô, vai lá e busca o resultado. Então, acho que foi isso. Foi demais, né? Foi um título
com muita garra, com muita determinação, de todos os jogadores, da comissão técnica, da diretoria e principalmente do torcedor que queria muito título também, né? E o legal dessa história, Tupanzinho, é porque no confronto, né, primeiro contra o Atlético nas quartas de final, o Corinthians iria jogar a segunda lá em Minas. Vence no Pacaembu por 2-1, depois empata 0-0 lá em Belo Horizonte, e depois contra o Bahia também vence por 2-1, né, o Neto jogando muito, você, de virada, um jogo, né, emocionante, e empata por 0-0 para chegar à final. Aí a final no Morumbi contra o São Paulo, os dois jogos. Mas aí a confiança, é isso que você acabou de falar, né, Tupanzinho? Vocês já estavam sentindo que o negócio estava perto de acontecer, o primeiro título, Tupanzinho? Primeiro brasileiro. Primeiro brasileiro que eu disputei também. E você vai pegar um São Paulo, né? Um São Paulo que era o favorito, né? E no primeiro jogo, numa quinta-feira à noite, o Mano fez o gol no cruzamento do Neto, né? Cruzamento, o Neto fez o gol de joelho. Antecipou o Zete ali, conseguiu fazer. O Mano era um jogador extraordinário, jogava em todas as posições ali, né? E a gente se dava muito bem, eu, ele, o Fabinho, o Márcio, o Neto ali, a gente voltava junto com o Mauro. Então era. O time não era aquele time preguiçoso, né? Era um time que gostava de correr. E mais um título brasileiro pelo Corinthians, né? Você é louco, quem não quer ganhar um título? Ela falou: nós chegamos até aqui, agora não podemos dar de uma beijada para os caras. Eu acho que o São Paulo sentiu muito, né, principalmente no primeiro jogo, não esperava que nós íamos entrar daquele jeito, né? O Nelsinho colocou o time todo ali à frente para marcar já a pressão e conseguimos, né? Tomamos sufoco também, porque o time de São Paulo era bem superior ao nosso e nós conquistamos o primeiro, foi passo a passo. Na quinta-feira, o jogo, que o Mano fez o gol, e no domingo, depois para, né, deixar de vez o título para o Corinthians. E no primeiro jogo, como você falou, o cruzamento do Neto. O Neto que era muito decisivo, Tupanzinho, tanto nos cruzamentos quanto nas faltas. Depois eu quero saber de você, quem que você, né, dos jogadores que você jogou, que você viu que cobrasse tão bem falta quanto ele e o Marcelinho Carioca. Acho que poucos têm, né, Tupanzinho, que cobravam falta tão magistralmente como eles faziam. É verdade, nosso time era muito forte na bola parada, né? O Neto fez vários gols de falta, né, tanto quanto o Bahia ali, eu que sofri a falta ainda, que aí cobrou, fez o gol, né, quanto o Atlético também, ele decidiu os dois jogos, né, contra o Atlético, contra o Bahia, um gol de cabeça. Eu acho que é difícil encontrar hoje, né, o Marcelinho, o Neto, para bater essas bolas paradas aí. E nós tínhamos jogadores, né, que marcavam demais, o Márcio e o Mano ali atrás. O Márcio ficava mais, o Mano que tinha mais liberdade para atacar junto com a gente, mas voltando ali. Mas na bola parada a gente era muito forte. Tupanzinho, quando chegou na final, né, no domingo, dia 16 de dezembro, né, de 1990, tem alguma história que você se lembra antes do jogo, de alguma conversa que você teve com algum torcedor, algum parente seu, algum companheiro seu de time que marcou, que você se lembra até hoje, você recorda, antes de entrar para aquela decisão, Tupanzinho? Ah, eu estava numa ansiedade danada, porque meu pai nunca tinha ido no estádio, né? Meu pai sempre foi um cara simples também, humildade 100, né? E ele estava junto com meu cunhado, com meus amigos, para assistir o jogo, né? A gente fica na ansiedade, depois de encontrar no hotel ali, né? Pô, vamos lá, vamos jogar, tem que jogar com raça, com determinação, tem que ganhar esse jogo. E a gente jamais esperava nessa repercussão toda, né? Ganhar um título brasileiro pelo Corinthians. Acho que isso é gratificante, eu só tenho gratidão por tudo aquilo, né, por ter dado essa oportunidade. O Basílio também foi o treinador, o Zé Maria também, acho que fez parte desse título, que foi quando nós começamos já a conquista, né, ali. Eu acho que todos têm um pedacinho aí, né, todo mundo gosta, e tem jogador às vezes que não é conhecido, né, tem vários jogadores que a gente tem no grupo que ninguém lembra que foi campeão em 1990 pelo Corinthians. Então, é que a gente está mais assim na mídia, né? Como o Neto, como o Ronaldo, que está, o Márcio também está lá, o Mano, eu pareço um pouquinho também mais, o Fabinho. Então, tem muitos que também que jogaram, né? O caso do Antônio Carlos, né? Que jogou, o Ângelo, que jogou com a gente. É gratificante. Eu acho que todo mundo tem um pouquinho desse título aí, que foi muito muita dificuldade que nós passamos no começo. E depois, quando nós classificamos entre os oito, a gente falou, ó, passamos do Atlético, passamos do Bahia. Falei, agora é a hora da gente conquistar esse título. E deu tudo certo, né? No segundo jogo, nossa, foi um sufoco no começo, né? A falta do Ivan, aquela a bola bate, rebate, volta, e a gente. Aí no segundo tempo o time entrou mais equilibrado,
segurando mais a bola, trabalhando mais e no contra-ataque conseguindo fazer o gol. E foi um golaço, né, Tupanzinho? Conta pra gente desse lance. Eu quero que você, nas suas palavras, fale, porque eu lembro você entrando na área, driblando, tocando pro Fabinho, mas eu queria que você contasse. E sobre esse lance também, tem uma foto muito especial do Daniel Augusto Filho, que ele tirou, que pega justamente você tocando a bola na hora que ela vai pro gol. É a foto do fotógrafo oficial do Corinthians, uma foto linda, que mostra a luz, a sombra da bola por cima da linha. Você participou de um momento magnífico, Tupanzinho, que está guardado, retratado. É um quadro. Narra pra gente esse gol, Tupu. Eu acho que a conexão deu uma travadinha, a gente vai reconectar com o Tupanzinho para a gente continuar, para ele contar justamente sobre o gol que ele fez. E para você que está aqui curtindo com a gente, eu sou o Rico Vilaça, da Invasão Corintiana, do Jogai por Nós, que é um grande evento que nós vamos organizar novamente para você participar deste ano com muita emoção, jogando lá na arena. Voltou, Tupanzinho. Derrubaram você, mas não foi falta não, né? Não, é que eu tô na chácara aqui e é ruim para pegar também, é meio de... Ah, sem problema. Enquanto você tava voltando, né? Eu tava falando com o pessoal sobre o jogar do gol, né? Você comentando da jogada do gol, até hoje é inesquecível essa jogada, né? Quando o Neto sai no rebote, eu e o Fabinho puxava o contra-ataque, né? E o Neto tocou para mim, eu saí com essa bola carregando, já joguei pro Fabinho para a direita, já dei opção para ele no fundo. Aí ele conseguiu tocar a bola para mim, eu dei uma caneta, né, no zagueiro do São Paulo, toquei pro Fabinho de novo, a bola pegou no Cafu, aí sobrou para mim, eu entrei de carrinho. Naquele momento foi a hora que eu vi a bola na minha frente, falei, nossa, agora é a hora de eu dar um carrinho. Porque se eu não dou o carrinho, eu não faço o gol, né? Então parece que foi ontem esse gol. Nossa, de tanta... De vez em quando eu coloco aqui, né, com Osmar, com o Maciel... Confiore. Tem que sempre relembrar esse momento. Com o Luciano do Vale. Muitos torcedores também, né, ligam para mim, manda para mim, né? Agora que fez 30 anos do ano passado. Então, acho que isso é gratificante, é gostoso demais, né? E essa torcida do Corinthians é fantástica. Tupanzinho, tem muitos torcedores corintianos mandando aqui, ó. Salve, ó. Salve, Tupan, nosso eterno talismã. Talismã, Tupanzinho. Você era mesmo, porque você entrava, decidia, jogava bem. Com o tempo, você começou a ficar um pouco no banco, mas fazia gols decisivos quando entrava. A torcida cantava o seu nome para você entrar. Você, onde vai o pessoal fala? O talismã do Timão, não é, Tufan? É, o talismã da Fiel. É gostoso isso aí, né, Rico? Eu acho que é um reconhecimento. O talismã começou em 92 para 93, né? Foi na época do Silinho, que o Silinho deixava no banco. Aí os caras cantavam, Silinho, coloca o Tupanzinho, né? Às vezes eu entrava e dava certo, fiquei muito tempo, né? 92, 93, 94, foi assim. Às vezes eu entrava de titular, mas a maioria das vezes eu sempre ficava no banco, entrava e conseguia fazer os gols. Quando não fazia o gol, dava o passe, né? Sofria uma falta. Então eu acho que o apelido Talismã foi muito carinhoso, né? Pela torcida, ó, Tupanzinho e Talismã. Então acho que foi muitos jogos que aconteceram comigo, então... Tupanzinho, o Marcelo, que está aqui com a gente, está perguntando se você acha que o VAR, ó, o Marcelo Grande mandou a pergunta, tirou um pouco a emoção do gol. É um assunto polêmico, né, Tupanzinho? Esse VAR ainda está meio devagar no Brasil. É verdade, eu acho que assim, o VAR atrapalhou um pouquinho, né? Tirou aquela essência do futebol, né? Naquela jogada que você... Porque é difícil hoje também o Bandeira, na posição ali, às vezes de repente sai a jogada, a bola alçada na área, né? Às vezes o cara tá um pouquinho adiante, um pouquinho na frente, o cara não consegue ver o Bandeira. Então acho que o VAR tirou um pouquinho, e demora muito, né? 4, 5 minutos, aí acaba dando uma gelada no jogo, né? Eu acho que atrapalhou um pouquinho o VAR. Mas vai fazer o quê? Hoje tem que ter, né? Você vê que cada gol aí que sai, às vezes o árbitro espera mais o VAR, apita por apitar, o Bandeira ergue, porque sabe que o lance vai ser revisado, tudo. Então você fica naquela expectativa grande, né? É, mas uma época que não tinha VAR, Tupanzinho, era 1995, e você brilhou também contra o Palmeiras, já com o Marcelinho Carioca,
Elivelton, depois eu quero que você conte a história do Elivelton, que ele falou para você antes do jogo, lá em Ribeirão Preto, que o Corinthians foi decidir a final. Fala um pouquinho do título paulista de 95, Tupã. Em 95 foi eu também um título inédito também, a primeira Copa do Brasil nossa, né, 1995, ganhamos do Grêmio, foi um jogaço, nós estávamos disputando o Paulista também, conseguimos ganhar o Paulista, mas na realidade nós queríamos a Copa do Brasil, né, porque era também o Corinthians que nunca tinha uma Copa, foi campeão da Copa do Brasil, e quando saiu do Grêmio era uma pedreira danada, o time do Grêmio também era um time bom, mas em 95 nós tínhamos um plantel excelente, nós jogávamos tanto o Paulista como a Copa do Brasil. Então ali naquele gol do Elivelto, no Campeonato Paulista, Elivelto estava Elivelto banco, vamos entrar, Elivelto sempre gostava de chutar de fora da área, ele pegou e falou, meu, se sobrar uma bola, rola para mim que eu vou chutar e fazer o gol. E aconteceu. No momento que o Célio bateu, a bola voltou para mim, eu nem vi que era o Elivelto, só toquei a bola de lado, Elivelto soltou aquele pombo sem asa do Veloso, foi lá na gaveta. Mas foi impressionante. 95, ele tinha uma história, Tupazinho, da camiseta também, não era? Ah, tem a camiseta. Falei, entra com duas camisas. Você vê que ele entra com duas camisas, ele tira uma, joga para a torcida e fica com a outra. Senão ele ia ser expulso, né? Ou ele veio na final, ele chutava. É o chuta-chuta da estrela. Ele chutava em qualquer lugar. Ele não dava, mas chutava bem para caramba, ele veio, né? Mas em 95, o plantel é bom demais. Você viu o Marcelinho nas bolas paradas, decidiu o jogo contra o próprio Palmeiras, né? Aquele gol que ele encobriu o Miller que estava embaixo do gol. Então, o Corinthians de até 95 tinha cobradores falta. Quando não era o Neto, era o Marcelinho. Incrível, né, Tupazinho? Tinha o Célio Silva também, né? Tinha o Célio. É. O Canhão do Parque São Jorge. Canhão do Parque São Jorge, Célio Silva. É louco. No treino ele quebrava até as barreiras, né, Tupazinho? Não dá para ficar. No coletivo, vamos ficar, não, se mandava ficar na barreira, você é louco, homem, ia mirar de três dedos, ali você ficava na barreira, não dava para ficar, não, né? Tinha que ficar meio de lado. Sem chance. sem chance. Tupazinho, e você, cara, é uma pessoa que é muito envolvida ainda com o clube, né, e você participou do nosso evento Jogai Por Nós, foi técnico dos times, né, onde os torcedores têm a oportunidade de irem até a arena, participar deste grande evento, joga o time branco contra o time preto e branco. Como foi para você? Fala um pouco sobre essa experiência de estar na arena, dessa vez como técnico e com seus ex-companheiros, grandes amigos. É uma experiência nova, né? É a primeira vez que eu fui na arena. Primeira vez, né? Quando encontrei o Basílio lá, o Basílio me chamou, falei, pô, eu vou sim, como treinador, né? Tava junto com o Luizão também, outro fera, cara fantástico. Mas assim, só o contato você ter com o torcedor, né, com o empresário que estava ali, que o cara falou de cada lance, pô, eu estava no Morumbi, quando você deu aquela cabeçada, quase você fez o gol, ó, eu estava no Pacaembu, no gol que você fez contra o União São João, de fora da área, eu nem lembrava desse gol. Eu fui ver esse dia, falei, cara, vou procurar esses gols, e hoje eu achei um gol que eu fiz de fora da área. Ele falou, pô, eu estava nesse, foi a primeira vez que eu joguei, a primeira vez que eu fui assistir um jogo do Corinthians, foi quando você fez esse gol de fora da área contra o União São João. Então, tem certas coisinhas que marcam, né? E você, às vezes, a gente passa despercebido, né? Falou, meu, é verdade, cara, fiz aquele gol de fora da área. Então, é gostoso esse contato, né? Esse carinho, né? Essa amizade. Eu sou um cara fácil de fazer amizade. E a gente sempre tá conversando no zap, tem um pessoal lá que sempre liga para mim. Ei, Tupã, como é que tá? Tá tudo bem? E, pô, é gostoso isso aí, né? Gratidão, né? Pelo clube, por tudo. E esse evento foi maravilhoso, né? Você ter esse contato com o torcedor, né? Passar isso um pouquinho, falar, pô, Tupanzinho, você é pequenininho demais, como é que você conseguiu jogar? É, jogava muito, né? Inversamente proporcional ao seu tamanho, o seu futebol era gigantesco, Tupanzinho. Você fazia lindos gols, era muito rápido, muito habilidoso, muito voluntarioso, para você não tinha bola perdida, não. Basta ver o gol que você fez em 90, que é o gol de raça mesmo, e tem muitos outros gols também no santo YouTube para assistir do Tupanzinho. Tupan, eu tô cheio de perguntas aqui, ó, do pessoal que está participando com a gente. Tá perguntando, Tupanzinho, você jogaria no time atual? Fácil, né, Tupanzinho? Tinha que treinar modéstia, né? Tinha que treinar um pouquinho mais, até que eu engordei um pouquinho. Dá pra jogar, dá pra dar um chutinho. Na verdade, né? Tudo passa, né? Mas hoje não, hoje o Corinthians tá. Tem que dar uma reformulada tudo no elenco, né? Você vê que o clube tá passando por uma dificuldade danada, né? Em termos de
de patrocínio, né, de bancar as despesas mensal, não está fácil. Mas assim, jogar no Coringão dá vontade, né? Nem que for no máximo a gente joga na arena, né? Pô, quando eu pisei na arena, eu falei, meu Deus, Opa! que coisa linda, meu, porque é um tapete, né? Falei, que é isso, que gostoso. É, quem mandou essa pergunta foi o Jazaguto. Tem mais aqui, ó. Danilo tá perguntando qual o melhor gol da sua carreira, Tupanzinho? Cara, eu acho que o melhor gol de raça, gol foi de 90, né? Todo mundo só lembra disso. Então foi um gol que marcou demais, né? O primeiro brasileiro. Mas como eu falei, eu fiz quase 54 gols pelo Corinthians. E todo mundo lembra só desse gol. Teve vários gols. Teve um gol que eu fiz de voleio contra o Flamengo. Eu entrei, já, primeira bola, já, o Viola tocou para mim. Eu peguei de primeira contra o Flamengo. Viramos jogo 2-1. Depois o Flamengo empatou 2-2. Bom gol também que marcou. Então tem vários jogos, né, que se você for lembrar aqui, nossa, que gostoso, né? Uma É recordação. muito bom, sem dúvida. Tupanzinho, estou perguntando assim também, ó. O Darfin, ó. Corinthians, ontem, hoje e sempre? Ah, com certeza. Hoje a gente não tem como, né? Corintiano na veia. Tupanzinho, você se emociona quando o Timão vai para uma final? Chega, como que é você torcendo aí na sua casa com o pessoal, você junta a galera, né? Na época, lógico, antes da pandemia, quando o Corinthians está jogando um jogo decisivo, você fica bravo ou você assiste mais quietinho? Como que você é? Ah, eu gosto de ficar mais em casa, assistindo o jogo de boa, né, light. Não gosto de muito barulho, não. Não gosto de ficar mais em casa, vendo o jogo, vendo as jogadas, né? Você torce ali, mas é emoção. Mas eu fico mais tranquilo, mais em casa. Não sou de ficar muito tumulto, não. Ah, e eu depois que vocês conquistaram o primeiro, né, Tupuzinho? Vieram tantos títulos do Corinthians, tanta coisa bonita, mas é lógico que, né, vocês estão marcados na história. Estão perguntando aqui, Tupuzinho, se você um dia seria técnico do Timão, ó, o Erivaldo Júnior, que ele sabe que você já foi técnico aí na sua cidade do time de Tupã, Tupuzinho. Seria técnico do Coringão, Tupuzinho? Com certeza, se tiver uma oportunidade dessa, já pensou aí? Você vê, eu comecei minha carreira como treinador aqui no Tupã em 2012. Aí, em 2013, eu subi o time para a Série A3. Aí, fiquei em 2014, 2015, eu comecei a rodar Prudente, Assis, trabalhei em outros vários clubes, né? Mas estou treinador desde 2012. Mas, claro, se pintar uma oportunidade hoje de trabalhar no Corinthians, mas tem que começar por baixo hoje, né? A gente sabe a dificuldade que é hoje, tem que estudar bastante, né? E a oportunidade de você trabalhar hoje na base. Sempre vai algo mais, né? Vai se destacando para chegar ao time de cima, não é fácil, não. É, a pressão é forte, hein, Tupanzinho? Já É a pensou o pressão. técnico Tupanzinho? Você é louco. Você ia ser o técnico Muito linha mais. dura ou mais paizão? Acho que você ia ser mais paizão, né, Tupan? Ah, eu sou mais paizão, sim, mais de conversar, mais de dialogar com o jogador, não sou de ficar xingando muito, não. Porque ainda mais nessa divisão que a gente trabalha, né? Se a gente trabalha mais com sub-23, você pega uma faixa etária de idade aí de 17 até 23 anos, então você tem que explicar mais, né? Tem que ser mais tranquilo, né? Passar mais confiança para os jogadores, porque você dá o direito de xingar o jogador vai querer xingar. Então eu sou mais um cara paizão, gosto de conversar muito, né? O diálogo é mais importante. Claro que ninguém gosta de perder, claro que tem hora que você sai um pouquinho da linha ali, né? Só xingar não, né? Só para recuar mais, para marcar, mas é só isso. Normal esse negócio de ficar xingando, de falar isso, falar aquilo. Já 8 anos como treinador, nunca tive problema com jogador nenhum. E já que estamos falando em técnico, Tupanzinho, qual técnico que você trabalhou que você mais se identifica, que mais te ensinou, que marcou realmente a sua vida? Lógico que o Nelsinho é um deles, Nelsinho Batista, é o técnico que conquistou junto com você o primeiro título do Campeonato Brasileiro. Mas teve outros grandes técnicos. Quais que você se espelhou, Tupanzinho? Ah, tem o Nelsinho, né, em 90, o Nelsinho era um grande treinador, até hoje, né, o Nelsinho. Aí depois veio o Cilinho, que trabalhou no São Paulo, depois veio para o Corinthians. Cilinho não deu muita sorte, mas era um grande treinador, Cilinho, em 92. Depois eu peguei um cara espetacular, saudoso, Mário Sérgio. Mário Sérgio, um cara sensacional, que eu aprendi muito com ele. Ele me chamava no canto e falava assim: vem aqui, baixinho. Comigo você não vai jogar, não. Você vai ficar aí no banco. Você vai entrar no segundo tempo. Já se prepara para entrar no segundo tempo.
Então, aquilo ali que começou o Talismã junto com o Nelsinho, com o Mário Mário Sérgio, Sérgio. né? E um cara que eu trabalhei com ele, que eu fui campeão pelo América Mineiro em 97. Eu fui campeão pelo América Mineiro. 97, o Givanildo Oliveira, Givanildo. Givanildo foi um cara Grande Givanildo, sensacional também, muita 97. história no futebol. Porque eu fui emprestado para o Fluminense, aí voltei, renovei com o Corinthians, 97 até 99, e acabei indo para o América Mineiro através de um patrocinador, né? Aí o Mário Sérgio que me mandou para lá, que o Mário Sérgio era o gerente. E eu acabei indo para o América Mineiro, um clube que eu tenho o maior carinho, maior respeito, fui muito bem lá recebido. Meu filho nasceu em Belo Horizonte, então foi muito, muito gostoso jogar na América. Aprendi muito lá com o Givanildo, com o presidente, o Salum, que hoje é presidente, na minha época era diretor. Então é um clube que eu tenho muito carinho. E também o São Bento, cara. O São Bento foi quando nós pegamos o Ney Ross, quando eu estava subindo dos juniores para o profissional. O Ney me ajudou muito também no São Bento Sorocaba. Então foi ali que começou, né? O Ney me puxando dos juniores, que eu tinha jogado com ele, para o profissional. Então ali foi a minha primeira oportunidade que eu tive. Então não posso esquecer. Esse cara que foi extraordinário na minha vida. Ah, show de Ney bola. Ross. Extraordinário para a história do Corinthians, revelando o grande Tupanzinho que chegou para marcar o seu nome na história do Corinthians, o Alvinegro, o Esporte Clube Corinthians Paulista. Tupanzinho, entre os jogadores, qual que você jogou que era assim um dos mais técnicos que você admirava e qual era o mais chato? Ó, joguei, ó. O Marcelinho, um cara. Jogava demais, o Marcelo, o Edmundo, eu gostei de jogar o Edmundo quando veio para o Corinthians, né? O Mano era fácil jogar com o Mano ali, né? O Mano era tremendo, tanto ele marcava como ele jogava, ele dava opção. O Rivaldo, quando veio para o Corinthians, o Rivaldo jogava demais, era fácil jogar do lado dele. Teve um menino também que eu me dava muito bem com ele, que nós fizemos vários gols, que ele ia muito no fundo, o Marques. Não sei se você lembra aí com o Marques. Jogava muito, Marques. Nossa, o Marques era fácil jogar com o Marques. Ele tinha uma jogada que ele vinha buscar, você jogava nas costas dele. E ele não era fominha. Ele chegava, ele já jogava para trás. Eu já chegava, que eu era no meio-campo, sempre jogava no meio. E todas essas bolas cruzadas, eu sempre chegava na área. Eu sempre tinha. Os caras falavam, pô, Tupan, você dá muita sorte, a bola te procura. Eu falei, não, tem que estar dentro da área para fazer o gol, né? Como é que você não vai fazer o gol fora da área? E o Marques, nós fizemos um jogo que foi do Eduardo Amorim. Essa história foi brincadeira. Porque nós entramos no jogo, pô, entramos já não tava perdendo o jogo. Não, nós tava ganhando, empatou, o São Paulo não tinha que ganhar o jogo. Foi na briga do que tinha saído o Mário, aí entrou o Eduardo Amorim. E o Marques fez uma jogada sensacional, que ele foi no fundo e cruzou para trás. Cruzou para trás, do jeito que ele cruzou, eu dominei, bati de esquerda e fiz o gol de 2-1. Foi a permanência do Eduardo Amorim. Foi ali que nós conseguimos. Dali que o time deu uma alavancada para a gente conquistar o Campeonato Paulista, a Copa do Brasil. O Eduardo também é um cara sensacional. O Eduardo ficou muito tempo com a gente. O Eduardo é tipo igual, a gente não tem muito de falar com o Eduardo Amorim. O Eduardo era sempre o paizão também, né? O Eduardo, para xingar, para falar alguma coisa, era difícil. Então, eu aprendi muita coisa com o Eduardo, essa calma, essa tranquilidade de você passar, né? Passar para o jogador. Nossa, primeiro você tem que dominar a bola, depois você tocar, sair para o jogo. Hoje não, os caras querem atropelar a bola, blá, blá. E sempre o Eduardo, É. sempre orientado lá, domina a bola primeiro, levanta a cabeça, né? O Silinho já falava, o Silinho chegava e falava, pô, a bola chegou, você já tem que ter três jogadas na sua cabeça, você já tem que saber onde vai a bola. Chegou, você já sabe, não segura muito a bola, não. E Então foi muito assim gostoso fazia o trabalhar com pessoas. Tupanzinho. Mais de três jogadas na cabeça, jogava muito. Tupanzinho, a nossa audiência está muito legal. O pessoal mandando muito abraço para você. Eu quero pedir Não, para toda a legal. turma curtir a nossa página no YouTube, que é o Invasão Corintiana Oficial. Curtir a nossa página, marcar o sininho, porque vão ter outros podcasts. A gente vai conversar com grandes ídolos da nação corintiana. No Instagram também, Invasão Corintiana Oficial. No Face, Invasão Corintiana. E também está aqui passando, ó, www.invasãocorintiana.com.br, porque a gente vai trazer uma nova forma de você viver o Corinthians. Vamos lançar algo muito importante junto do Corinthians esse ano, coisas oficiais ligadas ao time, porque a invasão corintiana é oficial junto com o Corinthians. Tupanzinho, está sendo um prazer falar com você, ó. Eu tenho mais duas perguntas para te fazer aqui, que é rapidinho. Estou perguntando aqui, ó. Quando você jogava o Le Rangel, quando você via a torcida cantando, era mais fácil correr pelo time em campo, Tupanzinho?
Ah, com certeza, né? É o 12º jogador, né? O Lei Rangel, né? É gostoso demais você jogar no Corinthians, porque é uma pressão assim que você tem que tirar de dentro, né? Você tem que correr mesmo, você tem que desdobrar os 90 minutos, não ter cansaço. E o verdadeiro corintiano é isso, ele reconhece quando o cara é batalhador, quando ele corre, quando ele luta. Às vezes não dá na técnica, vai na raça. E hoje eu acho que falta um pouquinho mais disso aí, né? Mais vontade, mais vibração, uma cobrança maior. E você tá do lado, pô, torcedor gritando ali seu nome, pô, já pensou, você faz o gol, os caras, Tupanzinho, você é louco, ele chegava a arrepiar. Até hoje, né, quando eu vejo uns vídeos, falar, meu Deus, né? Será que sou eu mesmo que joguei pelo Corinthians? Então é gostoso demais, né? É cada história que passa, Assim, chega a teve um arrepiar, né? episódio quando eu era criança, eu morava próximo ao Parque São Jorge e vocês foram treinar no Parque do Piqueri. Você e o Neto estavam correndo lá e chegou uma hora que vocês tiveram que ir embora porque a criançada da escola, né, a gente estava lá passeando, a gente ficou todo correndo atrás de vocês para pedir autógrafo. Naquela época era autógrafo da camiseta, todo mundo saiu com a camiseta da escola, né, assinada, Tupanzinho. Como é esse carinho das crianças e dos torcedores, Tupanzinho? Nossa, eu sempre adorei isso aí. Sempre tive paciência com o torcedor, sempre respeitei. Pô, você tá do lado ali é gratificante, né? É gostoso demais, pô, você, o cara pedir um autógrafo pra você, ainda mais uma criança, né? Que não sabe ainda o que aconteceu, pô, quem é o Tupanzinho, o que ele fez. É que nem hoje as meninas, ah, mas quem que é ele? O que ele fez? Ele jogou aonde? Aí hoje todo mundo puxa no YouTube, né? Ah, Tupanzinho fez aquele gol de 90. Ah, Tupanzinho fez isso. Então é gostoso, isso é gratificante. Então a gente tem que ter esse carinho com o torcedor, né? É, esse reconhecimento que é bom demais. Ah, é muito bom. Tupanzinho, eu quero que você deixe também um recado para a Fiel, porque o Corinthians está passando por um momento de estruturação, vai melhorar. O Corinthians ganhou tanta coisa e agora, né, teve um problema, a falta da própria torcida, a Fiel, que é o 12º jogador. Mas você é um cara que mostra que a história do Corinthians é uma história de superação. Dá o seu recado para a Fiel torcida, Tupan. É, essa pandemia atrapalhou demais, né? O Corinthians está numa situação delicada que a gente tem que ter um pouquinho de paciência, né? É, que hoje não está fácil contratar também. E os caras estão pedindo muito dinheiro hoje. Então, acho que o torcedor, ele entende isso aí. Claro que o torcedor hoje ele quer resultado. Pode ser de 1 a 0, 6 a 0, mas o torcedor quer resultado. Então, na vida da gente é isso aí. A gente tem que ir em busca dos resultados positivos, né? Tanto no futebol como no outro setor. E o futebol é dinâmico, né? E o torcedor cobra demais. É. Eu estou nos grupos aí dos corintianos, né? Um cobra o outro, um fala uma coisa, outro fala outra. Mas é só agora é na superação mesmo, que o Corinthians vai, esse ano vai pedalar um pouquinho, eu acho. Vai ser complicado, né? Na contratação. Mas o Corinthians é muito grande, né? O Corinthians tem que fazer umas contratações aí para dar um impacto, né? Como trouxe o Ronaldo, né? O Ronaldo Fenômeno. Trouxe o Ronaldo. Queira ou não queira, deu uma levantada no Corinthians, né? Conquistamos aí em 2012 a Libertadores, né? E hoje você vê o Cássio, você vê o Fagner, vê o Gil ali, né? Então, não é fácil hoje manter um time. Então, mas o Corinthians, a torcida vai. Se Deus quiser, nós vamos passar logo essa pandemia aí, vai voltar todo mundo ao estádio de novo e vamos conseguir montar uma grande equipe aí para conquistar vários títulos de novo. Tupanzinho, o Carlos César Brito está falando, esse jogava com raça. Várias pessoas que estão aqui acompanhando, vou pedir para o pessoal curtir o nosso canal, né? Elogiando você pelo seu brilho, sua garra. Tupan, você foi o Romero dos anos 90, ó, comparando você ao jogador paraguaio também, que tinha muita disposição, vencedor, né, Tupan? É um cara É que também verdade. marcou a história dele no Corinthians. E eu quero te agradecer demais, ó. Eterno talismã, o Gabriel Santos, grato à sua existência. Os corintianos te adoram, Tupanzinho. Eu sou um deles, Tupanzinho. Tô aqui, ó. Meu coração tá adrenalizado aqui, ó, porque eu tô feliz demais, cara. Você é um cara super gente boa, sempre tratou bem a torcida mesmo. É um grande jogador e sabe, né, da sua história, do tamanho que você tem no Corinthians, o que você representa. O Corinthians é gigante por ter pessoas assim como você. Na história dele, jogadores de brilho, de raça, dedicados e simples, pessoas humildes, pessoas que a gente consegue acessar. Muito obrigado, Tupanzinho. Um forte abraço para você e eu quero te desejar tudo de bom, 2021 muito melhor aí para todos nós e para toda a torcida corintiana.
Eu que agradeço as suas palavras aí, a gente fica emocionado, né? Com muito elogio, né? Tantos anos já se passaram, eu saí do Corinthians em 97, abril de 97 eu saí do Corinthians. Então é gostoso demais esse carinho, a gente sempre está jogando no Master aí, você vai nos estados, em outros estados, né? No Paraná, em Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, pô, você vai em Goiás, em Tocantins. Então é sempre um carinho, é sempre gostoso ouvir isso do torcedor, né? Então acho que esse é um reconhecimento. E eu que agradeço ao Corinthians, né? Gratidão eterna de jogar no clube de coração, clube que onde eu me destaquei, mas não tirando os outros, né? Quando eu comecei aqui no Tupã, onde o São Bento e Sorocaba também que me deu essa oportunidade. Às vezes os caras me criticam muito que eu falo pouco do São Bento, né? Porque o São Bento foi um time que me deu essa oportunidade de estar no Corinthians, de disputar um Campeonato Paulista. Então eu sou muito grato também ao São Bento e Sorocaba. Onde eu tenho muitos amigos, né? O próprio Guinei, que o Guinei deve estar junto, mandar um abraço pro Guinei, sempre tá. Um amigo meu, o Mané, que mandou, o Mané é gente boa também, que é daqui de Tupã. Então, tem muitos amigos. Se for daqui mandar abraço, vai ficar que nem o Maguila mandando abraço aqui para todo mundo, né? Mas um abraço a todos, obrigado pela essa oportunidade de estar aqui com vocês. Estou sempre à disposição aí, desculpa alguma coisa, mas estamos juntos aí. Que isso, Tupãzinho, um orgulho para nós. Mais um podcast Heróis da Fiel aqui na Invasão Corintiana Oficial. Uma ótima noite a todos. Vai, Corinthians! Vai, Corinthians!